Olá, meus príncipes e princesas, tudo bem com vocês? Hoje eu tô gravando mais um vídeo de barulho estranho. Bem, galera, eu preciso fazer esse vídeo sem gravar. Eu vou explicar pra vocês, é porque meu nariz tá escorrendo. Eu tava com dor de cabeça. Tinha que cuidar do meu irmão, que ele também tava doente, sabe? Então eu parei um pouquinho, mas eu voltei. Vai ser, lembra que eu tinha dito pra vocês 2 dias não e 1 dia sim. A gente gravar o vídeo um dia e deixar 2 dias de folga, porque muita coisa. Eu não tô gravando vídeo no canal, só tô fazendo a série mesmo por enquanto. Tá faltando um vídeo do canal que eu ainda tenho que encaixar, eu ainda não fiz, mas eu vou fazer. Pensei com a companhia de uma amiga, eu fiz, só que deu errado, eu tive que tirar do canal pra poder gravar outro, mas eu vou gravar outro ainda. Então vamos começar, galera. Eu não aguento mais fazer essa série, eu só tô fazendo porque sabe, um monte de coisa. Principalmente agora que a gente tá avançando mais no nosso canal, já tá com 39 inscritos. A gente tem que dar um jeito pra gente, né, ir avançando. Pois então, nós vamos continuar. Só um minutinho. Eu só parei um pouquinho ali que meu pai tá me chamando, minha mãe, quer dizer. Então, bora, é assim. Eu vou contar tudo que tá acontecendo aqui. Principalmente, né, que hoje, eu acho que hoje não tem nada, não sei se vai acontecer, mas porque já aconteceu todos esses dias, é difícil acontecer muitos outros dias, sabe? Ontem, eu ia gravar o vídeo, mas como o meu celular tava carregando, ele tava 0%, né? Aí, tinha uma cartinha mesmo, sabe aquelas cartas lá? Eu li, tava escrito, uma pessoa tinha falado, não sei quem foi, tinha falado assim, ó, para morder minha língua. Que bom, parou de gravar. Espero que não grave mais. Eu acho que foi isso. Mas se não, deve ser espero que nunca mais grave algo assim. Então, eu vou falar tudo que aconteceu, porque hoje é difícil acontecer, né, praticamente, porque hoje é dia do trabalhador, assim, é um dia assim bem, sabe, calmo. As pessoas ficam em casa também, tá muito frio, tá fazendo um inverno aqui em Campinas Paulista, né? Porque é claro que ninguém ia querer sair à noite, né? Também minha gatinha sumiu, gente. Meu gatinho, na verdade, sumiu. Né? Eu fiquei parada um pouco, eu fiquei com medo. Então, galera, 3 minutos. Quando for, deixa eu ver. 4, quando for 4h39, eu já paro o vídeo, galera. Porque é já 3h17. Então vamos continuar. Olha, 3h23 agora. Assim, 3, né? Do minuto que tá aparecendo aqui, ó. Bem aqui. Então, galera, também achei muito estranho. Porque ontem, na hora que eu tinha chegado, de casa que eu tinha saído pra ir lá pro ginásio, eu tinha visto, quando eu tinha chegado aqui, tava assim, tudo que tava completamente tudo, assim, eu não achei tão estranho, mas achei um pouco, completamente, quase tudo que cheio, assim, de terra, folha, sei lá. Eu tive que limpar tudo ainda no meio, numa folhinha tinha escrito como era, eu não lembro muito bem, porque tava apagado, tava escrito, desse jeito, uma carinha de mal no fundo. Galera, então, já é 4h23. Eu vou parar o vídeo por aqui mesmo, galera. Eu só vim para poder explicar pra vocês. Bem que eu não sei qual parte é essa, né? Mas eu vou ver e até a próxima. Tchau, meus príncipes e princesas. Não esquece de me entrar aqui, se inscrever no canal e fui!